Obrigado, meu filho. Nossa, obrigado. Obrigado. Com licença. Eu amanhã tenho muita coisa a fazer. Tenho que orientar o Clemente sobre os turnos do trabalho. Logo, logo, tudo estará mais organizado, meu filho. Eu estou providenciando com urgência a compra de mais escravos. Estamos precisando de mais braços. Boa noite. Boa noite. Boa noite, Abelardo. Boa noite, meu filho. Abelardo está cansado. Está trabalhando demais. Você falando isso, são iguais? Eu tenho me poupado, como você me pediu. Só que eu não consigo ficar parado. Não precisa ficar parado, meu pai. É só não se exceder. Pense no senhor também. Eu já estou curtido pelo trabalho, meu filho. A Esther é que é cheia de cuidados. Eu gosto desse carinho. Gosto muito, mas eu estou me sentindo bem. Eu só quero que se sinta cada vez melhor, Henrique. Eu estou me sentindo bem, Esther. Estou indo levar o jantar de Salice. Com a dieta que o Dr. Mariano recomendou? Sim, senhor. Vou acompanhá-la, Rosália. Quero ver como a Alice está. Com licença. Vai lá, sim, meu filho. Vai lá ver sua mulher. Dê minhas recomendações a ela. Diga que estamos todos contentes com a recuperação. Eu gosto de ver o Inácio assim. Parece você quando se preocupa comigo. Quando quer me ver bem. Ainda acho que devia descansar um pouco. Eu vou descansar. E você? Não se demora? Não. Olivia? Você mal se contém diante do Inácio. Você acha? Acho. Agora então, com esse acidente da Alice, sabe de uma coisa? Eu tenho quase certeza de que o Sobral sabe tudo sobre você e o Inácio. Que isso, Olivia? Que loucura, não é possível. Não é loucura. Não quis que Mariano examinasse. É que ele se trata com o Dr. Teodoro. É claro que confia no Mariano, mas é que o Dr. Quem é esse médico, Esther? Quem é, na verdade, esse Dr. Teodoro que caiu dos céus? Nunca lhe passou pela cabeça que ele possa ter inventado essa doença? Inventado? Inventado que está doente para prender você. Porque sabe que você e o Inácio... Esther, doente, ele tem certeza que você não vai embora. Está do seu gosto, senhora? Está, Rosália, claro que está. Eu é que realmente estou um pouco sem apetite. Pois devia comer. Vou comer, sim. Rosália, desculpe. Sempre tão gentil comigo. Obrigada. Com licença, senhora. Licença, senhora. Eu nem agradeci. Salvou meu pai. Meu sogro. Era uma questão de justiça. Injusto eu fui com você. Eu não acreditei. Eu já lhe dei muitos motivos para você não acreditar em mim. Quem sabe com o tempo eu... possa lhe mostrar que eu mudei. Se eu conseguisse isso, mesmo que você continuasse desinteressado em mim, eu já ia me sentir tão... Mas...
Espero, meu bem, pra gente se amar de novo.